Bom dia a todos. Sob proteção de Deus, estamos aqui reunidos para realizarmos a nossa nona sessão extraordinária da Câmara Municipal de Cesário Lange, do primeiro ano legislativo da 15ª legislatura. Convido a todos o presente para ficarem em pé, a fim de ouvirmos a leitura de um trecho bíblico que será realizado pelo vereador Davi Machado. Bom dia a todos. Livro de Romanos, capítulo 13, versículo 11. Vigilância e pureza. Isso é tanto mais importante porque sabeis em que o tempo vivemos. Já é hora de despertardes do sono. A salvação está mais perto de quando abraçamos a fé. A noite vai adiantada e o dia vai chegando. Despojemo-nos das obras das trevas e vistamo-nos das armas da luz. Comportemo-nos honestamente como em pleno dia. Nada de orgias, nada de bebedeira, nada de desonestidades nem dissoluções, nada de contendas, nada de ciúmes. Ao contrário, revesti-vos do Senhor Jesus Cristo, e não façais caso da carne, e nem lhe satisfaçais aos apetites. Até aqui. Atendendo à disposição da lei municipal, viremos agora a execução do hino do município de Cesário Lange, onde iniciar a nossa sessão. A nossa fé, nossa paz, nossa gente. Vamos todos cantar e sorrir. Seguiremos a luta em frente, porque Deus nos ajuda a seguir. Nessa terra do céu. Thank you.
secretário, proceder à leitura do ofício número 599 de 2021, que solicita a convocação da sessão extraordinária da emenda modificada número 01 do projeto de lei número 90 de 2021. Ofício número 599 de 2021. Excelentíssimo senhor presidente, com os cordiais cumprimentos tenho presente a finalidade de encaminhar a vossa excelência e dignos pares os projetos de lei que dispõe sobre a distribuição do saldo de recursos remanescentes da proporção dos 70% do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, aos profissionais da educação básica da rede municipal de ensino na forma que especifica e da outras providências, para que, de acordo com as justificativas que acompanham a exposição de motivos, sejam os mesmos apreciados por essa Casa Legislativa. Outro sim, solicito a convocação de sessão extraordinária urgente nos termos dos artigos 94 e 96 do Regimento Interno da Câmara Municipal para apreciação do incluso projeto de lei complementar, dado a urgência e o interesse público relevante que a matéria encerra. Contando com a costumeira atenção e colaboração, aproveito o ensejo para renovar protestos de elevada estima e consideração. Coloco em segunda a discussão proposta de emenda à Lei Orgânica do Município 03/2021. Dispõe sobre a alteração do capítulo de artigo 218 da Lei Orgânica do Município e da outras providências. Deixa a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luciano. Tem a palavra o vereador Roque. Senhor presidente, senhores vereadores, cidadãos, cidadãs aqui presentes, bom dia a todos. Senhor presidente, senhores, senhoras, nós estamos aí votando em segunda votação, votando aí a lei orgânica do município, que altera o dispositivo para que a gente possa dar aumento ao funcionalismo público a partir de janeiro. Nós, como líder do prefeito, vinha conversando com a prefeitura para ver o que podia ser feito em relação à questão do aumento. E a gente começou a analisar outras cidades aí que inclusive já deram o aumento, deve ter sua lei orgânica diferenciada, que autoriza o pagamento de janeiro, mas a nossa tem que mudar para que se pague a partir de janeiro. Ou seja, nós já temos aqui um projeto de lei onde o prefeito Dinho está concedendo um aumento ao funcionalismo público de 15%, ao passo que outras cidades foram apenas 10%. Mas, assim, com muita responsabilidade, o prefeito conseguiu chegar nesse valor. A vontade era dar mais até, mas infelizmente não dá, porque a gente sabe que a folha de pagamento uma hora pode... a arrecadação cair e a folha de pagamento automaticamente subir. Mas tenho certeza de uma coisa, vamos aprovar isso aqui para no dia 4 de janeiro, é isso? Dia 4 de janeiro estaremos aqui novamente, provavelmente 9 horas da manhã também, para estar aprovando o aumento ao funcionalismo público, ou seja, de 15%. Algumas pessoas ainda não estão sabendo disso, mas eu estou afirmando aqui que será 15%. Por hora é só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Deixa a palavra livre. Tem a palavra o vereador Luciano.
Senhor presidente, senhores vereadores, senhores, senhoras professores aqui presentes, servidores da educação, senhor Wilson Machado, ex-vereador, ex-presidente desta casa, sejam todos bem-vindos. Aqueles que nos acompanham pelo Facebook, bom dia. Nós, como foi dito já aqui nesta tribuna, hoje nós estamos fazendo a votação em segundo turno da emenda à lei orgânica para alterar a data base do servidor público. Prevista no mês de março pela lei orgânica, o prefeito então propôs essa alteração, trazendo para o mês de janeiro. Então, doravante, a revisão anual dos servidores passam a ser no mês de janeiro. Não só a partir de 2022, mas os anos seguintes também, a menos que altere-se novamente a lei orgânica, que a gente espera que não aconteça. Antecipar e fixar uma data base para o servidor ter a revisão é importante, até para que o servidor saiba quando ele pode haver a revisão dos seus salários, dos seus vencimentos. Não é uma regra, né? Apesar de estar na lei, estar na Constituição Federal, isso não é uma regra. Pode acontecer como não pode acontecer. Já foi dito aqui que no mês de janeiro vamos votar o aumento de todos os servidores, 15%, que é maior do que a inflação acumulada, né? Parece que a inflação é até o mês de novembro, segundo as publicações oficiais, está em 10,74%. Mas nós temos que lembrar que em março de 2021 não houve reajuste referente a março de 2020 a março de 2021. Então existe aí uma defasagem que talvez supere um pouco os 15%. Mas como foi dito, é aquilo que é possível, com responsabilidade, de dar esse aumento. Nós vamos votar a emenda, né? Já votamos o primeiro turno, vamos votar agora o segundo turno, e em janeiro vamos votar os 15%. Por que que não vota no mês de dezembro, ou vota hoje os 15%? Existe aí uma lei complementar, a 173, que é uma lei federal, que vedou, né, proibiu qualquer reajuste, qualquer benefício aos servidores públicos até 31 de dezembro de 2021, por conta da pandemia. Por conta dos esforços aí da pandemia, então, congelou-se aí as vantagens dadas aos servidores por esse período. Temos que dizer que essa vedação ela está sendo discutida lá no Supremo, se realmente é válida ou não é válida, até porque tem vantagens pessoais previstas em outras leis, então se discute essa validade ou não. Então pode ser que aquilo que deixou de ganhar nesses 2 anos ainda possa ser revisado depois, principalmente nos quinquênios e sexta parte aí que ficaram congelados. Mas são discussões jurídicas aí do futuro que estão em andamento. Mas esse momento é o que a gente vai votar. O pessoal fala, mas por que vota dessa forma? Né? A Câmara tem o seu regimento interno, a própria lei orgânica e a própria Constituição Federal diz como tem que ser votados os projetos. Mas simplesmente enviar e votar assim às pressas. Por que estamos votando agora? Por que não votou antes? Porque os projetos chegaram nesta casa no mês de dezembro. Depois a gente vai falar do Fundeb, na discussão do Fundeb. Então, senhor presidente, é o que tinha que falar sobre a emenda da nossa lei orgânica neste momento. Muito obrigado. Deixa a palavra livre. Coloco em segunda votação a proposta de emenda à lei orgânica do município
e número 03/2021, atendendo à disposição do regimental, será feita através de votação nominal, devendo cada vereador responder o seguinte: sim, favorável; não, contrário; 3, abstêm. Convido o primeiro secretário a realizar a chamada nominal dos vereadores para pronunciar o seu voto. Luiz Gonzaga dos Santos. Sim. Davi Rodrigues Machado. Sim. Josias Rosa Neto. Sim. Rubens Cubas do Amaral. Sim, favorável. Luciano César de Toledo. Sim, favorável. Osmar Trevisan. Sim, favorável. Luiz Antônio Antunes. Sim, favorável. José Otávio Oliveira da Silva. Sim, favorável. Alessandro Donizete Paes Vieira. Sim, favorável. José Matheus Pedro. Sim, favorável. Roque Manes. Sim, favorável. Aprovado em segunda instância a votação, a proposta de emenda à Lei Orgânica do Município, número 3/2021. Coloco em discussão da emenda modificada de número 01, o projeto de lei número 90/2021 dispõe sobre a distribuição do saldo de recursos remanescente da proposta dos 70% do Fundo de Manutenção, Desenvolvimento e da Educação Básica, Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb. Os profissionais da educação básica da rede municipal de ensino, na forma que específica, e dá outras providências. Deixa a palavra livre. Não tem. Só modificação. Isso, ele pediu. Eu concedo a leitura, Luciana, do projeto em... É porque não colocaram aqui. Projeto de Lei número 90/2021, de 14 de dezembro de 2021, dispõe sobre a distribuição do saldo de recursos remanescentes da proporção dos 70% do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, aos profissionais da educação básica da rede municipal de ensino, na forma que especifica, e dá outras providências. O prefeito municipal de Cesário Lange, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições dispostas no artigo 77, inciso 3, faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica autorizado o Executivo Municipal, se necessário, para fins de cumprimento do disposto no inciso 11 do artigo 212-A da Constituição Federal, a conceder aos profissionais da educação básica vinculados à Secretaria Municipal da Educação e Cultura, em caráter excepcional, no exercício de 2021. A distribuição do saldo de recursos remanescentes da proporção dos 70% do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb. Artigo 1º. O saldo remanescente de que trata o caput corresponde à diferença positiva entre o total de recursos e o total de gastos
acumulados durante o exercício de 2021, correspondente à parcela de 70% da Fundeb, destinada ao pagamento dos profissionais da educação básica, conforme determina o artigo 26 da Lei nº 14.113, de 25 de dezembro de 2020. O valor global destinado ao pagamento do complemento constitucional será estabelecido em decreto e não poderá ser superior à quantia necessária para integrar 70,01% dos recursos indisponíveis. Na conta municipal do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação Fundeb, relativos ao exercício de 2021. Artigo 3º. A distribuição dos valores a que se refere esse artigo será efetivada após análise do fechamento do balancete de dezembro de 2021, e ocorrendo a necessidade de integrar o limite definido no parágrafo 1º desse artigo, a complementação dar-se-á ao limite do final do mês de janeiro de 2022. Artigo 2º. Poderão receber o complemento constitucional previsto no artigo 1º desta lei os servidores da educação básica em efetivo exercício nos termos do inciso 2º do artigo 26 da Lei Federal nº 14.113, de 25 de dezembro de 2020. Artigo 1º. São profissionais da educação básica aqueles servidores definidos nos termos do artigo 61 da Lei Federal nº 9.394, de 20 de dezembro de 1996. E no artigo 1º da Lei Federal nº 13.935, de 11 de dezembro de 2019, e profissionais que oferecem suporte pedagógico direto ao exercício da docência, tais como planejamento, inspeção, supervisão, orientação educacional e coordenação pedagógica. Artigo 2º. Considera-se efetivo o exercício a atuação efetiva no empenho das atividades dos profissionais referidos no parágrafo 1º deste artigo, associada à regular vinculação contratual com a Prefeitura, não descaracterizada por eventuais afastamentos temporários previsto em lei complementar, com ônus para o empregador, que não impliquem rompimento da relação jurídica existente. Artigo 3º. O complemento constitucional será pago aos servidores relacionados no artigo 2º dessa lei, nos termos do decreto do Executivo Municipal, ressaltando-se que, 1º, o valor a ser distribuído será calculado de forma proporcional, observados os termos dessa lei, para os profissionais que ingressaram no serviço público durante o exercício de 2021. Caso o servidor seja titular de mais de um vínculo com a Secretaria Municipal da Educação, valer-se-á, em face de acumulação prevista constitucionalmente, ao recebimento do valor do complemento constitucional aos respectivos vínculos. Artigo 1º. Nos termos do inciso 2º do artigo 29, ambos da Lei Federal nº 14.113, de 25 de dezembro de 2020, não terão direito ao complemento constitucional os aposentados e servidores que não se enquadram no parágrafo 1º do artigo 2º desta lei. Artigo 2º. Não terão direito a receber o complemento constitucional os profissionais da educação básica que, 1º,
os estagiários da rede oficial de ensino. Segundo, os profissionais da educação básica que estiverem afastados para tratar interesses particulares. Artigo 4º. O complemento constitucional será concedido em caráter excepcional, não sendo objeto de incorporação ou cômputo para concessão de qualquer outra vantagem, e sobre ele não incidirá qualquer desconto previdenciário. Artigo 5º. As despesas desta lei serão suportadas por recursos do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Artigo 6º. Ficam autorizados na unidade orçamentária da Secretaria Municipal da Educação as transposições e transferências necessárias dos créditos orçamentários daquelas ações que apresentam saldo de 30 de dezembro de 2021 para as ações referentes às despesas de que trata essa lei, até o limite do montante de 70,01% dos recursos disponíveis na conta municipal do Fundeb, relativo ao exercício de 2021. Artigo 7º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Cesário Lange, 14 de dezembro de 2021. Ronaldo Paes de Camargo. Deixo a palavra livre. Tem a palavra a vereador Luciano. Senhor presidente, senhores vereadores, professores, professoras presentes, internautas. Senhor presidente, com satisfação vamos votar o projeto sobre a distribuição dos recursos do Fundeb. Esse projeto, outro dia foi questionado aí na internet, por que ainda não havia sido votado o projeto? E eu até respondi, quero deixar registrado, senhor presidente, a gente não votou porque chegou nesta casa o projeto dia 15 de dezembro. É, por isso, né? Se tivesse vindo antes, já estaria, de repente, já estaria até sendo pago, mas é que chegou dia 15. E o projeto, né, acho que já tem mais de 8 anos, que não é feito distribuição de Fundeb aqui em Cesário Lange, há um bom tempo. E por que que não é feito? Porque, na verdade, a lei, né, e agora a Constituição Federal, fala que tem que gastar 70% com salários. E aí os prefeitos, de forma geral, gastam 70%. Essa distribuição não é porque o gestor é bonzinho, é porque ele tem que cumprir a lei, e agora cumpriu o que está na Constituição. Na verdade, não, a gente gostaria que fizesse realmente aquilo que está na LDB, valorizar o profissional da educação, valorizar o professor, que tivesse realmente uma política de valorização, e que transformasse isso em salário. Cesário Lange é o município que menos paga a hora-aula na região. Está muito baixo. Só que aí tem que revisar o estatuto, né, o plano de carreira, para acertar essas horas-aulas. E não precisa ficar nos 70%. Pode gastar 80% com o salário do profissional, 85%, 100%. É isso que é importante. A gente ter professores com boas remunerações. Porque é uma das profissões mais árduas, você sabe disso. Também sou professor universitário, eu sei o quão difícil é, porque a atividade do professor não é só aquele momento em sala de aula. Né?
É na casa corrigindo prova, é na casa preparando aula. Né? E agora, esses 2 anos de pandemia, foi no WhatsApp, foi no Facebook, né? Enfim, atendendo quase que 24 horas, né? Aqueles pais que estão interessados, né? Que quer saber do professor, daí o que tem que fazer, enfim, a gente sabe a luta que foi. É, eu confesso que a lei que nós estamos votando, a gente fica um pouquinho em dúvida referente como será aplicado. E até porque a nova lei do Fundeb, a lei 14.113, ela trouxe também muitas dúvidas, que ainda está sendo discutido. Porque ela trouxe que são profissionais da educação, né? Profissionais do magistério, docentes, profissionais de suporte pedagógico, mais profissionais de apoio técnico-administrativo. E aí vira confusão. Aí quando vai, né, o pessoal do direito tentar explicar o que seriam esses profissionais, aí eles colocam, não, mas pela LDB são profissionais na educação, mas que tenham pedagogia, ou que tenham curso técnico em pedagogia, enfim, fizeram uma lista enorme. É, pelo menos é o que a Confederação Nacional dos Municípios explica. É, e é confuso, realmente. Mas a gente espera que aqui a administração alcance o maior número possível de servidores da educação, de profissionais de educação, com o Fundeb. Né? Que realmente façam uma peneira, né? No sentido de acrescentar o quanto mais de profissionais para receber esse bônus do Fundeb. E aí eu falo que a lei, ela veio aqui dia 15, a gente tinha que discutir, até discutir com os profissionais de educação e tentar, porque vem a redação, e às vezes um pouco confusa, e na hora de aplicar a lei, fica confuso e fala assim, ah, você não tem direito. E o que é pior, aí quando alguém não tem direito, a justificativa é, foi os vereadores que votaram. Veja, a lei, o projeto de lei, não foi nós que fizemos. A gente vem aqui e aprecia. E tenta, quando há tempo e há discussão, tenta melhorar. Se a gente olhar aqui o parágrafo 1º do artigo 2º, ele fala que são profissionais de educação básica, enfim, né, aquele definido pela LDB, tais como planejamento, inspeção, suporte pedagógico, direto ao exercício da docência. Então, quem tanto está aí. Mas aí resolve esse suporte pedagógico, aí o projeto de lei resolve dizer quem é. Tais como planejamento, inspeção, supervisão, orientação educacional e coordenação pedagógica. E daí poderia colocar aqui, né? Fica na dúvida. O diretor de escola? Sim, o diretor de escola também. Né? Mas não está aqui nos tais como. Então, veja que quando você quer explicar demais, fica faltando. Daí alguém pode dizer assim, ah, mas aqui não está previsto. Aí tem a questão seguinte, ah, como é que vai ficar as faltas? Na quinta-feira que nós tivemos reunião aqui, justamente com o secretário do negócio jurídico, ele nos disse que vai ser aplicado aquilo que já está no plano de carreira. Aí o pessoal levantou a questão, está certo levantar, mas nós vivemos uma pandemia, tivemos aqueles afastamentos de suspeita de Covid, ou de aluno que foi para aula que estava com Covid e daí afasta todo mundo. Então, realmente, a gente espera que seja visto realmente isso com clareza, para que ninguém seja prejudicado. Né? Nenhum profissional da educação tem que levar isso em conta, não pode prejudicar ninguém. Porque se aplicar exatamente o que está no plano de carreira, de repente vai ter muito prejuízo, né, naquelas faltas que lá tá especificada lá. E o que a gente não quer, que ninguém tenha prejuízo. Lógico que o parágrafo 2º diz, não descaracterizada por eventuais afastamentos temporários previstos em lei complementar, então veja que vão aplicar o que está no plano de carreira, com ônus para o empregador, que não implique rompimento da relação jurídica existente. Então, a lei aqui é clara que vai ser aplicado isso. E a outra
questão que nem deveria estar aqui. Eu até nem sei se não seria o caso, senhores vereadores, da gente suprimir. No artigo 3º, o parágrafo 1º fala que não terão direito ao complemento constitucional os aposentados e servidores que não se enquadram no parágrafo 1º do artigo 2º. O parágrafo 1º são os profissionais de educação. Mas aposentados, isso dá uma margem para discussão, né? Nós não temos aposentados aqui na nossa cidade, até porque não é estatutário. Eu acho que quando seguiram a lei estadual, porque o Estado tem a questão da aposentadoria paga pelo próprio Estado, que não é o nosso caso. Mas aqui está, e os aposentados, isso abre um leque para discussão. Enfim, é isso que veio no projeto de lei, né, lá do Executivo, que chegou no dia 15, estamos votando hoje, para ser pago em janeiro. Por que que vota-se hoje, né? Vota em dezembro, para deixar empenhado o valor. Qual é o valor? Não sabemos. A gente sabe que até novembro tinha uma previsão de Fundeb 100% de 16 milhões e chegaram 18 milhões. Né? Então, se vai sobrar 1,5 milhão, 2 milhões, porque até 31 de dezembro ainda chega dinheiro do Fundeb, das transferências do Estado e da União. Então, não tem um valor fechado. Existe aí um valor, talvez básico, que já esteja lá no caixa da Prefeitura, até porque já se empenhou folha de pagamento, empenhou férias, empenhou aí um terço de férias, mas ainda não sabemos. Mas eu acho que, apesar da lei complementar dizer que é vedado qualquer bonificação, a Constituição Federal, que é maior que a lei complementar, diz que tem que cumprir os 70%. Então, para que cumpra os 70%, está sendo colocado o bônus. Eu fico muito feliz se, no dia 27, só para concluir, senhor presidente, um minuto, se no dia 27 de dezembro de 2022, ou antes, estejamos aqui também votando projeto igualzinho a esse, para o bônus de 2022, e que assim, e também fico mais feliz ainda se logo no mês de fevereiro, março, venha a esta casa um projeto de lei dizendo que o valor da aula, da hora-aula, o valor do salário base do professor terá um reajuste considerável, já prevendo a utilização do recurso do Fundeb, e que seja 100%, sem problema algum. Então, é o que tinha a dizer, senhor presidente. Muito obrigado. Deixa a palavra livre. Tem a palavra vereador Roque. Senhor presidente, senhores, senhores aqui presentes, para justificar o motivo do porquê esse projeto veio aos 45 do segundo tempo, nós todos sabemos aí que existe uma lei 173 que proíbe distribuição, aumento, né, a qualquer funcionário que seja. Então, senhores vereadores, eu, como líder do prefeito, venho acompanhando a prefeitura, inclusive participei de várias reuniões aí com prefeituras da nossa região, Capela do Alto, Tatuí, Cerquilho, Laranjal, Tietê, e todos os prefeitos, até aquele momento, não sabiam ainda bem como fazer. Tendo recurso, alguma cidade não. Estou sabendo também que tem cidade que não tem recurso nenhum para... E nenhum dos prefeitos sabiam como fazer para distribuir esses valores. Mas, durante esses 60 dias que a gente vem acompanhando isso, eu falei, isso aí tem que amadurecer, como é que vai fazer com esse recurso? Se não pode devolver este ano, o ano que vem devolve.
Mas aí o Estado também já fez essa devolução. Ou seja, abriu brecha para que os municípios pudessem fazer o mesmo. E nós temos hoje um valor estimado aí de 2 milhões, pode passar um pouquinho, pode ser um pouco menos, porque tem, a prefeitura ainda tem coisas a pagar, mas tem um valor estimado de mais ou menos 2 milhões e meio. E, para falar bem a verdade, eu prefiro ver aqui um projeto de lei onde a gente possa dar um aumento efetivo para os professores, merecido. E a gente espera que sim, porque tive uma informação hoje, fiquei satisfeito, que isso talvez ocorra num espaço não muito longo, talvez até de 20% aí no plano de carreira dos professores. E a gente sabe que os critérios, como devolver a prefeitura, como devolver, isso é através de decreto, está no projeto também alguns itens aí, mas tenho certeza absoluta que a prefeitura fará aquilo de mais justo aos professores do nosso município. Eu também tenho filha professora, e ela também vinha me passando informações, trabalha na Secretaria de Educação de Cerquilho, vinha me passando informações a respeito de como eles iam agir lá. E não está diferente daqui. A diferença é só o valor, porque Cerquilho é uma cidade rica, é claro, né? Então os valores lá são estrondorosos. Mas tenho certeza de uma coisa. Todos os que de direito vão ser beneficiados. Senhores e senhoras, antes de encerrar, eu queria aqui desejar um feliz ano novo a todos, muita paz, muita saúde, e que o ano que vem seja de mais saúde, por conta de que a gente espera que tudo isso aí que está acontecendo no nosso país cesse de vez, essa bendita doença aí que vem assustando ainda, acaba deixando a gente numa dúvida, se pode ou que não pode, se pode viajar, se não pode viajar, se pode ficar em local fechado, se não pode. Então, a gente espera que isso passe de forma 100%. Meu muito obrigado. Deixa a palavra livre. Coloco em votação a emenda modificativa do número 01, o projeto de lei número 90/2021. Os favoráveis permaneçam sentados, os contrários se levantam. Aprovado a emenda modificativa do número 01, projeto de lei número 90/2021. Coloco em discussão o projeto de lei número 90/2021, dispõe sobre a distribuição do saldo de recursos remanescente da proposta de 70% do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb. Os profissionais da educação básica da rede municipal de ensino na forma que específica e da outra providência, devidamente emendada. Deixo a palavra livre. Coloco em votação o projeto de lei número 90/2021, devidamente emendada. Os favoráveis permanecem sentados, os contrários se levantam. Aprovado o projeto de lei número 90/2021, devidamente emendado. Convocação aos vereadores para a sessão extraordinária dia 4 de janeiro, às 9 horas. Para a votação do projeto de lei complementar 04/2021, dispõe sobre revisão geral de remuneração do servidor público. Nada mais a tratar. Encerro a presente sessão, agradeço a presença de todos, especialmente a proteção de Deus. O trabalho realizado, bom dia a todos. E agradeço a presença de todos os professores que estão aqui hoje. Um feliz ano novo para todos.